Falei que não ia ter parte 5, mas hoje é parte 5. Falei que não tinha, mas hoje tem. Deixa o like e se inscreva. Gente, eu escutei a minha mãe me chamando e eu acho que ela abriu a porta. Quer ver? Eu acho, tomara. Mano, ela abriu. Graças a Deus, Senhor! Gente, olha isso. Mano, a janela tava até fechada. Como que eu ia gritar minha mãe pela janela? Só dá pra chamar minha mãe se eu conseguir abrir aqui. Como, gente? Mano! Mentira. Gente, eu vi alguém ali, mano. Eu vi um braço. Gente, olha aquilo. Mano do céu. Tô cagando de medo. Tô chocada de medo. Gente, eu tô com medo dessa casa agora, gente. Mas, gente, ó, gente, eu vou até sair um pouquinho de perto. Ó, gente, aqui não tem um negocinho de abrir aí, por isso que eu não consigo chamar minha mãe. Gente, ali no portão, uma pessoa, mano. Vocês viram, né? Vocês viram? Gente, olha lá, gente, eles estão lá no frentão. Aqui tá de noite, mano, olha isso, tá breuzão. Deixa eu ver que hora que é. Gente, é 19h10 da noite. Tá amanhecendo, de tanto que eu tô. Tá amanhecendo, meu Deus. Aqui dentro, gente, eu tô tão com medo que eu vou mijar e volto com vocês. Eu já fiz, ó, o que eu devia fazer. Gente, o espelho tá muito embaçado. Gente, eu já fiz o que eu devia fazer. Gente, a porta tá fechada. O que aconteceu? Meu Deus. Banheiro. O que aconteceu? Você tá de brincadeira comigo? Eu tô trancada no banheiro. Meu Deus. E agora? Ah, não. Aqui. A porta, meu Deus. Tava com medo. Beleza, gente. Ah, gente, eu já cuidei. Porta. Minha mãe trancou a porta. E vou abrir a janela. Mano, olha lá. Mano. Janela, porque se ele ver eu gravando ele, meu Deus, ele vai me matar. Mentira, gente, mentira. Mano, mas olha isso, mano. Mentira que eu tô vendo isso. É mentira que eu tô vendo isso, pessoal. Tô acreditando, meu Deus. Mano, eu tô com medo, mano, de verdade. A minha irmã tá estudando, gente. Ela abriu aqui, ó, a bolsa pra pegar o caderno. Conversa, mano. Vocês estão escutando a conversa? Eu acho que ele tá com... Não sei, não. Gente, tá meio escuro, mas não dá pra ver muito, mas... Tá meio escurozinho, gente. Olha isso, mano. Tá meio escuro. Ah. Meu Deus. A gravação na hora que mostra ele tá... Tipo assim, gente. Com uns xizinhos assim. Gente, é pra não mostrar o rosto dele, tá? A roupa dele preta. Eu vi, gente. Meu Deus, gente. O Simba tá latindo.